A graça e a paz do Senhor Jesus Cristo seja sobre a sua vida e a sua família. Eu quero ler o texto de Salmo 126 que diz assim: Quando o Senhor restaurou a sorte de Sião, ficamos como quem sonha. Então a nossa boca se encheu de riso e a nossa língua de júbilo. Então, entre as nações se dizia: Grandes coisas fez o Senhor por eles, com efeito, grandes coisas fez o Senhor por nós, por isso estamos alegres. Restaura, Senhor, a nossa sorte, como as torrentes do de um Degeg, os que com lágrimas semeiam, com júbilo ceifarão. Quem sai andando e chorando enquanto semeia, voltará com júbilo, trazendo os seus feixes. Restauração espiritual. Esse salmo fala no passado, presente e futuro. Passados, versículos de 1 a 3, do presente, versículo 4, e futuro versículos 5 e 6. O Salmo 126 fala dos feitos do Senhor no passado, ora para que Deus traga a restauração no presente e acredita nos milagres que Deus fará no futuro. Então, primeiramente, sejamos gratos a Deus pelos seus feitos no passado, conforme nos diz os versículos de 1 a 3. Também precisamos orar para que Deus restaure Taure, o nosso presente. O versículo de número 4 fala disso. Também, terceiro lugar, nós precisamos de é preciso olhar com esperança para o futuro, semeando com abundância no presente. Muito bem, concluindo. Eu digo o seguinte, que Deus não mudou, Ele é o mesmo. Nosso Senhor Jesus Cristo é ontem, hoje e sempre. Ele é o nosso Senhor e Salvador, que intercede por nós a direita de Deus Pai. Senhor do passado, do presente e do futuro, sejamos gratos a Deus pelas bênçãos do passado. Nos seus feitos, oremos e creiamos que o nosso Deus é um Deus restaurador. E olhemos para o futuro com esperança, semeando no presente com lágrimas, e crendo na promessa, nas promessas que nós vamos colher com júbilo. Quem não se lembra dos feitos do Senhor no passado é ingrato. Quem não tem fé no presente é um vivo morto. Quem não, es não tem esperança não sonha, com o que Deus fará no futuro. Mas quem se lembra dos feitos do Senhor tem profunda gratidão. Quem vive com fé no presente experimenta as promessas de Deus. E quem tem esperança sonha com o que Deus fará no futuro. Nós temos a palavra de Deus mostrando isso na vida do seu povo. Que Deus nos livre da incredulidade e da dureza de coração. Vamos orar por isso? Amado Deus, querido Pai, nós te agradecemos pela tua palavra. Nos livre de toda a incredulidade e dureza de coração. Obrigado pelos feitos do Senhor no passado. Que o Senhor traga, Deus, restauração à vida das famílias. Traga restauração à tua igreja, traga avivamento ao teu povo, para que possamos, a Deus, viver com fé, crescendo nessa fé. Crescendo na comunhão com o Senhor e com os irmãos, e crendo, a Deus nas tuas promessas, visualizando a Deus na esperança daquilo que o Senhor fará para a Tua glória, Pai, trazendo o avivamento, ó Deus, sobre a Tua igreja, para que possamos experimentar mais do Senhor, ó Deus, para a tua glória, para a edificação da Tua Igreja e para a salvação dos perdidos. Nós te rogamos, ó Pai, nós te agradecemos, no nome e por amor do Senhor Jesus Cristo. Amém, Amém. Que Deus te abençoe e que assim possamos viver para a glória de Deus, em nome de Jesus.